Então, queria agradecer a presença de todos vocês ao primeiro Talk and Dance. Heitor Dália, meu convidado especial para essa primeira edição. A Deriva foi exibido na mostra Um Certo Olhar, no último Festival de Cannes, em maio, e agora será lançado em esquema nacional, 31 de julho, daqui a 3 semanas, e é a crônica em especial de uma jovem de nome Felipe, 14 anos, uma adolescente, que começa a descobrir o mundo, começa a descobrir o seu despertar emocional, o seu despertar sexual, a personagem da Felipa, introduzindo Laura Neiva. Laura Neiva é uma atriz que está estreando como protagonista no A Deriva, nesse papel de Felipa. Então, assim, a minha primeira pergunta, você mesmo já comentou, de onde vem Laura Neiva? Como ela chegou a esse papel? Como ela estreou no cinema como protagonista? Na verdade, assim, a gente começou o processo de seleção do filme, que demorou uns 4 meses, assim, a gente testou mais de 600 atores. Todo o resto do elenco fechado, menos a protagonista, né? Eu comecei a ficar desesperado, né? Falei, não vou achar essa menina e tal. E assim, eu não podia nem falar que eu não tinha achado a menina ainda, porque eu tinha medo do dinheiro ir embora também, né? E um dia minha produtora de elenco, Ana Luísa, me mostrou a foto dessa menina na internet, assim, no perfil do Orkut, na época que era mais adolescente, né? Não estava nesse boom do Facebook que a gente tá vivendo hoje, né? E ela falou, olha essa aqui, eu adorei, porque ela tinha uma, porque como vocês podem ver no filme, tem uma coisa meio de Lolita, né, na menina, uma pulsão de criança, junto com o início do despertar sexual, de uma certa pulsão de desejo. E eu adorei ela, né? A gente entrou em contato com ela, ela não acreditou no começo, falou, ah, tá interessado em fazer o filme? Falou, não. Aí a 2 dias da minha produtora falou, olha, não, a gente é mesmo um filme e tal, você não está interessado em fazer? Ela falou, não estou afim. Mas qual o argumento? Por que ela não estava interessada? Ela não acreditou, né? Primeiro no começo ela achou que era... Pegadinha. Que era alguma coisa, quem que é essa pessoa que está falando? Aí foi nesse processo de negociação com a família, de fazer eles entenderem que aquilo ali seria uma coisa delicada, um filme que abordasse essa questão de um jeito sutil e tal. Você ter, de repente, uma produção prioritariamente brasileira, A Deriva, na mostra, com Vincent Cassel como ator. Você acha que isso, digamos assim, para a imprensa, para o interesse público da mídia, abriu portas ou, pelo contrário, dificultou porque criou uma certa expectativa, uma certa exigência da mídia francesa pela presença do Cassel? Como é que foi a chegada do A Deriva nesse esquema? Eu acho assim, que pro Festival de Cannes ajudou. Também. Depois a imprensa francesa começou a receber o filme de um jeito muito bacana. Teve sessões em Paris mesmo, antes de Cannes, e ali no festival, assim, e com um carinho muito grande, porque o A Deriva tem uma coisa que... Ele tem um diálogo com o cinema francês, assim, parece um filme francês. Com certeza. Os filmes da Nouvelle Vague, as pessoas falam, nossa, é um filme francês feito no Brasil, entendeu? Com um ator francês. Com Sol e Mar. Com Sol e Mar, tem uma coisa brasileira, claro, o filme é brasileiro, mas assim, então foi assim, muito bem acolhido pela imprensa local, né? Achei que, e elogios ao Vincent, ao filme, o Festival de Cannes tem uma coisa que ele é um festival que celebra o cinema, né? Um festival dedicado ao cinema de autor, e além de se tá aplaudindo a obra, se tá celebrando o cinema também, entendeu? Então, quando aquela plateia gosta de um filme, é uma reação inequívoca de aprovação e de amor, que é um amor ao filme, ao realizador e, em última instância, ao cinema mesmo. É muito bonito, assim, eu nunca vi isso em lugar nenhum do mundo, assim, sabe? Os festivais, é um festival muito lindo e por isso que eu acho que ele é tão importante. Mas, pensando realmente no A Deriva, primeira vez em especial que há muito sol, há uma luminosidade que nos outros filmes trabalha com o Nina, com a sombra, o cheiro do ralo com tons pastéis, digamos. Nesse A Deriva há todo esse trabalho mais luminoso, mais aberto, mesmo trabalhando com situações que beiram a melancolia ou a crise familiar. E, ao mesmo tempo, também é o primeiro roteiro próprio teu, que não usa uma fonte literária, uma fonte terceirizada. É um trabalho teu. Se, de repente, não vou dizer autobiográfico, a protagonista é feminina, mas se há reminiscências pessoais pela ambientação nos 80, no A Deriva, já que é um roteiro de próprio punho, sem inspiração alheia.
Por que essas primeiras vezes no A Deriva? O A Deriva é um filme que é muito não diria biográfico, porque eu nunca fui mulher, né? Meus pais separaram quando eu tinha a idade da protagonista e eu morei numa praia, 20 anos. Então, assim, o A Deriva, de alguma maneira, é uma construção de memória daquela situação que eu vivi na minha família, com os meus pais. Então, por isso que o filme é tão sincero. Eu morei numa praia, meus pais separaram quando eu tinha mais ou menos essa idade. Eu acompanhei esse drama familiar muito de perto, assim, então por isso o filme ele retrata isso com tanta delicadeza e com tanta verdade, assim. Mas acho que esse filme talvez seja um retrato mais sincero, assim, eu consegui falar de assuntos que eram mais pessoais para mim, que eu consegui abordar de uma maneira mais direta, assim, tá? Por isso que o filme é talvez diferente dos outros. Eu queria que agora você avançasse para o futuro, olhasse para o futuro, falasse do teu trabalho junto à Celluloid, novos parceiros. Queria que você olhasse para frente e colocasse Heitor na atividade. Depois do Cheiro do Ralo, eu escrevi o Deriva, comecei a filmar. Ele escreveu um roteiro chamado Haiti, que era um roteiro que está na gaveta, que era para se passar no Haiti, tropa de praia brasileira, missão da ONU, num país em guerra civil, né? Aí depois eu escrevi um outro roteiro com a Vera, que chama Os Orixás, que é uma história de mitologia iorubá, só que a gente fez uma abordagem tipo O Senhor dos Anéis, uma coisa meio de efeito especial e uma história linda de mitologia, que está sendo agora desenvolvida por dois escritores franceses. Depois desse roteiro, a gente escreveu o Serra Pelada, que é um filme que eu vou rodar talvez ano que vem. Conta a história do garimpo de Serra Pelada, a maior corrida moderna do ouro da era moderna, né? Assim, um filme da Argentina que se chama Uma Mulher, Uma Arma, que é um filme que eu comecei a desenvolver 5 anos atrás. E eu apresentei para um produtor aqui, que é o Patrick Ciareta, né? E ele levou esse filme para essa produtora internacional que se chama Celluloid Dreams. Eu apresentei para ela o Serra Pelada. E quando ela leu o Serra Pelada, ela falou: olha, eu quero fazer esse filme, quero produzir todos os seus filmes. Eu falei: ah, legal, bacana. Então, e aí eu falei pra ela: então tá bom, então vamos ser sócios, você topa, você me dá a sua marca? Ela falou: dou. Aí a gente tá abrindo aqui a Celluloid Dreams Brasil, que é uma empresa de cinema voltada pra produzir longa-metragem. E além de produzir meus filmes, a gente tem um line-up de alguns filmes desses que eu falei pra vocês, e mais alguns que a gente tá em desenvolvimento. Tem um filme muito bacana também, que é um filme de espionagem e mistismo também, que é uma história ótima, baseada no Aleph, do Jorge Luiz Borges. É um projeto super bacana também, que a gente está em desenvolvimento. Um dos meus contos favoritos, também fiquei bem interessado. Não, é um line-up muito bacana de filmes, assim, que a gente está desenvolvendo. Beleza. Com essa entrada no futuro, como vocês podem ver, vocês vão ouvir muito sobre Heitor Dália e sobre projetos ligados a Celluloid Dreams e aos seus parceiros futuramente. Mas com isso eu queria só encerrar, agradecer muito as respostas, a conversa com o Heitor. Muito obrigado por ter fechado conosco nessa primeira noite do Talk and Dance. Obrigado, Heitor. Não percam o próximo, que é com a Esmi Filho, vai ser muito mais divertido que esse.